Olá, gente, vamos a mais uma videoaula. Você que pediu essa música, né? Essa música, para quem está acessando aqui e não sabe, né, o porquê que a gente gravou, né? A gente gravou essa música a pedido do nosso pessoal aqui, né, nossos amigos, né, que a gente lançou aqui um vídeo, né, no YouTube, perguntando a música que o pessoal queria aprender, né? E a gente, o pessoal escolheu essa música Quilômetro 11, que é um chamamé muito bonito, né, gravado por vários cantores, né, muitas versões diferentes, né, mas eu fiz uma maneira assim mais simplificada para teclado, né, uma maneira que você possa tocar, e depois que você pegou, você vai incrementando a música mais, né, porque quem está aprendendo, não adianta pegar muita coisa na música, né, passar muito detalhe, principalmente na videoaula, é difícil, né, então a gente passa aquilo que o aluno consegue aprender, aquilo da maneira simplificada, mas de maneira bonita também tocar, né. Então eu quero agradecer a todos que participaram, né, que deixaram aí seu comentário. Teve muita gente, né, que deixou comentário, teve bastante comentário, né, mas a gente tinha que escolher, como a gente falou, a música que tinha mais, né, a gente ia fazer. Então teve muitos comentários, muitos pedidos dessa música, então a gente resolveu gravar, né, nossos amigos aí que pediram. Eu até tinha separado alguns nomes, mas aí ia ficar muito grande para falar o nome de todo mundo aqui. Então, em geral, a todos vocês que pediram, tanto os que pediram Quilômetro 11, como quem pediu as outras músicas também, a gente quer agradecer, né? Vocês estão sempre ligadinhos, sempre acompanhando também o nosso canal, né? E quem não se inscreveu, se inscreva ainda, porque é muito importante, né? E a gente sempre vai estar fazendo novos videoaulas. E volta e meia a gente vai estar lançando essas promoções aí, tá? Você pode escolher. Mas mesmo assim, deixa seu comentário embaixo dos vídeos pedindo novas músicas, que a gente sempre está gravando, sempre está olhando os comentários, né? Em cima disso a gente vai gravar também, né? Todas as músicas que a gente fez, né, sempre foi justamente olhando o que o pessoal está pedindo, o que o pessoal quer, né? Então a gente vai gravando, ok? Então, para quem pediu, né, e para quem não pediu também, para quem chegou aí no canal, né, agora e está assistindo esse vídeo-aula, também pode aprender essa música, que é muito bonita. Ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então vamos à videoaula. Vou fazê-la, não posso fazê-la muito lenta, porque vai ficar difícil até de se entender. Músicas que são rápidas, a gente não pode fazê-la tão lenta, mas vou fazer o mais lento possível para você poder também entender. Eu aproximei a câmera aqui para, né, a gente conseguir visualizar bem as teclas, né? Vou deixá-la um pouquinho mais aqui. Aqui, ok. Então vamos lá. Começando aqui. Detalhe, ó. Pode finalizar ela aqui, hein? É, mas fica bonito fazer isso aqui, ó. Aqui ele só faz as respostas, né? Se fosse no contrabaixo do acordeão, né? Aí seria, né?
Aí, lembrou outra parte. Vai, tem uma rapidinha aqui. Repete de novo. E vai, repete tudo de novo. Eu fiz uma brincadeirinha depois ali. Eu fiz ele. É. Mas como eu falei, né? É uma música que tem bastante versões, né? Então cada um modifica, faz um pouco diferente. Tem muitas coisinhas no meio, né, para fazer. Mas para quem está aprendendo, né, pega a maneira simplificada e depois vai incrementando essas partes ainda, né? É, isso tudo dá para depois incrementar mais coisas, fica mais bonita a música, né, mais cheia, mais preenchida, ok? Mas é dessa forma aí, é só praticar que dá para aprender legal. Cuidar os detalhes, precisar volta ao vídeo, dá para pegar bem legal. A mão esquerda é Sol, Ré, Mi menor. Essas notas aí, ó. Então começa aqui. Ok? Acho que dá pra pegar legal, né? Então, esta é a videoaula de hoje.